Quando morre um poeta? Partículas de poesia. Autor Carlos Silva. Eu disse: quando morre um poeta, apaga-se no luzeiro ou no forro do alto infinito a luz da palavra, a frase do dizer e o sentimento mais forte de uma inspiração recebida e doada. Quando morre um poeta, o céu sorri, pois sabe que ali abriu espaço para receber mais uma estrela que veio da terra para encantar a imensidão do céu. Suas palavras estarão ligadas entre terra e firmamento, pois não serão esquecidas e sempre haverá alguém declamando ou cantando as obras que um poeta na terra deixou. Todo artista da palavra é um anjo que, unindo aos outros segmentos artísticos, formam constelações de saberes. Palavras são sementes, versos são fertilizantes e poesias são os frutos de uma seara fecunda que jamais se acabará, pois ali fora lançada pela voz e pelo coração de um poeta. Quando morre um poeta, a gente declama, canta em seu velório, mesmo sabendo que o seu espírito não mais está ali para ouvir tantas homenagens a este prestada. Mas, em nossos corações, é como se ele estivesse sim presente, pois a sua arte o trará sempre para o convívio de todos nós, mesmo que seja para lhe dar um último adeus. Quando morre um poeta, a poesia chora. Os corações tremem e a saudade machuca tanto que a primeira coisa que a gente faz após passar o momento da despedida é mais uma poesia, brotada de outros tantos corações que jamais permitirá que ela morra de vez. Por isso é que chamam poetas de imortais, pois estes, de fato, nunca morrem. Carlos Silva, um artista da palavra.